Bro, there's a hacker in my server. Bro. So. What? Nah. Oh, it's Drago Senpal. What the hell? He has lap aura, doesn't he? He does. What? Look at this. I'm getting a load. Wait, no, I have a better idea. Okay. The tables are going to flip to this hacker. Yeah, yes sir. Ai, acho, eu tô gravando um vídeo. É, eu tô... Só pra postar, pra provar que tem um exploit aqui no server. I missed. He's probably banned in another account. Stupid. Oh. Caraca, o aqui. He has lap. Tá ligado aquele jogo lá que eu tava jogando pra caralho um dia desse? Aí. Tipo. Eu parei de jogar porque eu tinha aquele sistema de coletar e você conseguia um poder comum ou incomum, sei lá, tá ligado? Tinha uma raridade assim. Aí eu rolei da primeira vez em um comum, aí eu upei um negócio, eu consegui todas as habilidades assim, né, desse poder, e aí eu pensei, ah, eu vou testar todos os poderes até conseguir o melhor que tem lá, que é menos de 1% de chance de conseguir, tá ligado? Só que aí eu roletei pela segunda vez no jogo inteiro e eu já consegui o melhor que tem, que era menos de 1% de chance de conseguir. Ah, boa. O melhor que tinha. Só que aí eu parei de jogar porque eu não tenho mais o que fazer no jogo, tá ligado? Ah, eu falei que eu tava gravando, o cara saiu. Oh, cara, agora não tem escapatória pra esse moleque. Não tem. Não tem escapatória. É, como eu já tinha conseguido o melhor negócio que tinha, eu parei de jogar, tá ligado? Porque eu pensei, ah, velho, eu queria testar todos os negócios que tinha no jogo, mas não. Eu fiquei muito triste. Menos de 1%.